Hoje a gente vai conhecer uma cafeteria do futuro. Tô a caminho agora de uma cafeteria super diferente que eu nunca vi na vida. Ela fica em São Paulo, no shopping Morumbi. Cheguei na WeCoffee e aqui, gente, não tem funcionários que te atendem. Como vocês podem ver, não tem ninguém. A gente faz os pedidos no totem aqui e não tem atendente humano. E vamos pedir, então. Eu vou de doce, porque como vocês podem ver, tem muito doce fofinho, todo decoradinho e temático. Então tem doce de ursinho, tem de baleia. Baleia ou golfinho, não sei. Vamos escolhendo aqui e depois experimentar. Eu vou escolher uns 4 docinhos, porque na verdade eu queria escolher todos, mas vamos de 4. Aí a gente digita o nosso nome e assim que o pedido tá pronto, ele aparece na tela. Mas olha o ambiente, que legal. Ele já é super futurista, assim. É uma vibe muito moderna e eu achei bem clean e muito bonito. Meu nome apareceu ali na tela, então agora é hora de retirar os meus pedidos. Os pedidos a gente retira aqui desses armários. Tem vários armários com vários números. No caso, o meu é o 8, então vamos tirar! Eu pedi, gente, uma bebida, mas tava na Black Friday. Então pedindo uma bebida, você ganhava a segunda grátis. Então foram 2 cappuccinos. E agora vamos pros doces, que é a parte que eu mais tô animada. Pedi o Entremete Coração, que é esse coraçãozinho aqui, super gostosinho de apertar, ele é molinho. Que é um mousse de chocolate branco com recheio de geleia de morango. Eu também pedi o Big Pistachio, que olha isso, é um pistache gigante. Que é tudo de pistache, então é pistache em todos os detalhes. O mousse, o recheio cremoso, o recheio crocante. Tem biscoito amanteigado e também um glaseado com chocolate branco. Depois eu pedi o Yellow Bee, que é essa abelhinha fofíssima, muito bonitinha. Que é mousse de chocolate branco e baunilha, com recheio de ganache. Pedi também o Dolphin, que eu achei que era baleia, mas é um golfinho, mas eu sempre acho que é uma baleia, não sei porquê. Porque, sei lá. Que é mousse de coco, recheio cremoso de tangerina, manga e maracujá. Nossa, gente, tô muito animada, vamos provar um por um agora. Comecei provando, então, o coração. E assim, eu, pra ser sincera, não gostei muito, porque ele tem um gosto muito amanteigado, tem gosto de manteiga, margarina. Eu não senti muito, assim, o chocolate branco, o morango, não curti muito. Agora vamos pra abelhinha, que essa abelhinha tá com uma cara boa. Gente, essa abelhinha é muito boa. Tem gosto de banoffee, assim, não sei. Senti bem o gosto da banana. Amei essa abelhinha. Além de linda, ela é uma delícia. E agora vamos para o Dolphin. É bom. Gostei do Dolphin. Tem um gostinho bom de coco. E o Big Pistachio, que eu tô animada porque eu amo pistache. Então talvez eu vou gostar. Gente, o melhor de todos é esse Big Pistachio. Meu favorito, muito bom. Gente, isso foi o melhor que eu provei até agora. Tipo de pistache, nossa. E é super lindo. Amei, muito bom. E é isso, gente. Agora eu tô tomando o meu cappuccino. E assim, conclusões finais. Se eu tivesse que ranquear, em primeiro lugar ia ficar o de pistache, que eu amei. Em segundo, o de banoffee, que era aquela abelhinha. Aí em terceiro, a baleia azul de coco. E por último, que eu não gostei mesmo, foi o coração de chocolate branco. Não gostei muito. Mas é isso, agora eu vou tomar um cafezinho. E eu gostei daqui, é bem legal.